52 minutos. Tá me ouvindo, diretor? Agora tá me ouvindo? Olha só vocês de casa, um bom dia. Muito obrigada pela audiência, muito obrigada por estar agora conectado aqui com a gente. Muito obrigada por acompanhar o programa aí pelas próximas 1 hora e 35 minutos. Muito obrigada por você estar aí conosco todos os dias, viu? Nossos telefones já estão aqui a postos. 3307-3951, 3307-3952. Quem é que tá no telefone aí, diretor? É a Vanessa. Vanessa, Ingrid, o Ivan Nascimento, tá todo mundo no telefone lá para esperar a sua ligação. E você também pode manter contato conosco durante o programa pelo nosso WhatsApp, 98177-2096. Hoje tem muita coisa, minha gente. Hoje tem duas lutadoras do Rei da Selva. Combat, sexta-feira. Hoje tem muitas notícias, muitas informações. Um dia depois aí do nosso feriado, Dia Nacional, Dia da Consciência Negra, que é o dia que a gente reflete, para com essa besteira de preconceito, que preconceito é demodê. Tá mais na moda, não. O legal mesmo é confraternizar e ficar todo mundo aí num bolo só, que é o mundo. E Deus criou a gente é pra isso, todo mundo igual. Acaba com essa frescura de, ah, não sei o que, da cana, não sei das cantas. Isso é besteira. Corda pra vida. 10h53, vamos embora falar do nosso Agora Impresso de hoje, sexta-feira, edição de número 950. Destaca aqui uma notícia que deixa todo mundo triste. Todo mundo que conta com a nossa segurança, todo mundo que acredita no policiamento. E a gente vai destacar aqui, olha, policiais militares presos por extorsão e sequestro. Essa é uma notícia triste que a gente destaca no nosso Agora Impresso de hoje. Destaque aí em todos os veículos que esses dois policiais militares, infelizmente, aí foram presos depois de tentar extorquir R$ 2.000 de um suspeito de tráfico de drogas da família dele. Aí o tenente policial também foi lá, se meteu com a família, acabou se passando por familiar e que prendeu os dois em flagrante. Uma tristeza, porque a gente sempre confia na corporação, confia nos policiais militares, sim. Tenho muitos amigos que são policiais militares, familiares que são policiais militares. E isso é uma tristeza a gente trazer essa notícia, mas infelizmente é a real. Melhor que eles foram presos, vão pagar o que devem para a sociedade e tenham a oportunidade de voltar renovados aí e trabalhando honestamente. Isso é o que importa, sempre há chances e há oportunidade de você mudar o seu caminho. E um outro destaque também que a gente vai trazer para você, que foi destaque do Agora Impresso, que a gente vai trazer para você, é o assalto a uma joalheria ontem. Prestem atenção, a gente tem imagens para você que está aí do outro lado, para trazer esse assalto à joalheria, para você ficar esperto. Juscelio, meu filho, Arley, o Arley está aí já. Arley, toma aqui, por favor. Vai terminar de ler o Agora Impresso, por gentileza. Tá? É para você, tá bom? 10 horas e 55 minutos. Você que tá aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Olha só o que a gente está preparando para você. Diretor, fala logo do portal. Vamos aqui, vem aqui. Opa, não vai ter como vir, não. Vamos lá. Enquanto isso, são 10 horas e 55 minutos. Você pode participar conosco. E olha só o que a gente traz aí, ó. Você que tá aqui, pode ir, né, Carlinhos? Pode ir. Coloca aqui para mim, diretor, o portal. O portal é o nosso endereço aí eletrônico, nossa plataforma, onde você consegue aí ficar por dentro de todas as notícias. É o portal em tempo, a gente traz aí, ó. O vereador, olha aqui, ó. O vereador de Apuí, que acabou sendo preso, ele foi lá, se entregou, prestou depoimento em termos, né? Porque ele se manteve calado e disse que só ia falar em juízo. Né? Essa foi a escolha aí do vereador, não quis explicar a situação do vídeo aí, que foi notícia durante toda a semana, não quis explicar e vai falar somente para o juiz. Se não quiser falar para o juiz também vai ser pior para ele. Olha só, a gente traz aí todas as informações e olha só o concurso público que a gente traz ali, o maior classificado ali de empregos, você também pode encontrar no portal Em Tempo. Cadê o Agora, diretor? Aqui está ali o jornalzinho Em Tempo e está ali o Agora também, ó, com a edição de sexta-feira, edição digital dessa sexta-feira, onde você acompanha todas as notícias, inclusive essa notícia que a gente trouxe para você aí. A ontem, que foi destaque aqui no Agora Impresso, também a situação do filho que viu aí os bandidos torturarem, roubarem e matar um idoso da família aí. Todos, olha as edições todas, viu? Você que perdeu aí alguma das edições e quer se manter muito bem informado, tudo isso você acompanha no jornal Em Tempo, no portal Em Tempo, que tá tudo aí, as informações, inclusive telefones para contato. Você que tá aí do outro lado não pode deixar de ficar muito bem informado acessando
o portal em tempo e também pelo celular, sabe como é que é, né? Tem todas as oportunidades aí, você não pode ficar de fora. São 10 horas e 57 minutos, você que está aí do outro lado, acompanha a gente, os destaques do nosso programa da comunidade de hoje. Você que está aí do outro lado, olha só o que a gente prepara para você. Blitz da Lei Seca. Detran registra pelo menos 7 casos de embriaguez ao volante. Gente, olha só. Em um dos casos, a motorista embriagada, insatisfeita porque foi abordada lá pela agente do Detran, acabou agredindo a moça. Olha só, você vai ver aí daqui a pouquinho mais informações sobre esse caso. E ainda, as notícias do interior. Em Itacoatiara, 9 pessoas são presas. Entre elas, 2 mulheres, o que infelizmente não vem sendo mais novidade. Em uma operação da polícia contra o tráfico de drogas. E a gente também vai trazer ainda, direto da comunidade, tem a denúncia dos moradores do Santa Inês. Lá tem muito lixo e muita fartura. Farta de infraestrutura, farta água e farta luz, como diz Paula Francinetti lá, minha amiga que trabalha comigo. É que Tatiana Sobreira, é isso mesmo? Tem muito lixo, não tem infraestrutura, falta água, falta luz, falta tudo aí no Santa Inês, é isso? Bom dia. É isso mesmo, Márcia Lasmar. E a denúncia, segundo a moradora, que daqui a pouco nós vamos conversar, somente uma das ruas, que é a Rua A, na Travessa C, onde a gente está, que vem acesso aqui no Santo Inês, não somente falta a luz, mas também, além da infraestrutura, necessidade básica, que é a água, fornecimento de água. Aqui, os moradores dizem que, segundo o relato deles próprios, já tem tempos que eles não sabem o que é isso. Mas essas informações aqui da Zona Leste, do bairro Santo Inês, para você que está acompanhando agora o início do programa, fique conosco, porque daqui a pouquinho, Márcia Lasmar, eu retorno com vocês. Márcia, contigo. Obrigada, Tatiana Sobreira. Enquanto isso, você que está aí do outro lado, fique ligado, o programa da comunidade desta sexta-feira já está no ar. Minutinhos, estamos de volta e eu tenho uma super dica para dar para você que está aí do outro lado. Quer usar seu celular sem se preocupar e ainda ter controle total da sua conta? Na TIM é assim? Com o Liberty Controle Express, por apenas R$ 29,90 mensais, você fala ilimitado com qualquer TIM do Brasil, local e DDD com 41. E tem R$ 10 em créditos para mandar torpedos, navegar na internet e ligar para números de outras operadoras. É simples de contratar e fácil de pagar. Basta ter cartão de crédito. Se você não é TIM, mude já. Tá esperando o quê? Para o Liberty Controle Express. Se você já é cliente pré, ligue asterisco 255 e aproveite. Saiba mais em tim.com.br. TIM, você sem fronteiras. Não dorme no ponto não, você que tá aí do outro lado. Viu? Agora olha só, gente. A gente sempre tem aí, o amazonense sempre tem algumas manias alimentares, né? Eu, por exemplo, não fico sem a farinha. E tem um outro item na minha alimentação que eu também não deixo pra lá. Sabe o que é? O limão. Temperar uma salada ou tratar um peixe aí com limão tem custado caro pro amazonense, viu? O preço do limão subiu muito, cerca de 70%. Vamos ver aqui na tela. Comprar limão tem custado caro. Aumentou o valor do quilo do limão. Antes era 2, eu comprava aqui, agora tá 5. Tem muita diferença. Há 2 semanas o preço disparou. O limão está 70% mais caro em algumas feiras da capital. O preço varia de 5 a 7 reais o quilo. Existe uma produção muito desuniforme. Então, quando agora existe uma procura imensa por esse fruto para temperar os peixes e não se tem uma produção compatível com essa procura, a tendência é que esse preço aumente ao consumidor final. Dona Raimunda culpa a entressafra pelo reajuste. Tudo tem entressafra. Tem o mamão, tem o limão, tem berinjela, tem tudo, tem entressafra. E quando tem pouco limão e muita gente para comprar, fica caro. Tem pouco limão para ir, que é. A produção lá, a fruta não segura nos pés. Já nos supermercados, o quilo custa pouco mais de R$ 7,00 e já foi vendido por R$ 2,00. Mas o limão vem de fora. Com a produção regional em baixa, as grandes redes importam o produto. Mesmo assim, a seca nas regiões nordeste e sudeste do país também diminuiu a oferta. E o preço pode subir ainda mais.
Agora, mesmo com preço alto, não dá pra ficar sem limão, né? E o limão vai bem com tudo. Eu gosto, por exemplo, de botar limão. Aí o pessoal que gosta aí de gourmet, essas coisas, todos vão brigar comigo, mas eu ponho limão até na carne, se der sopa. Então, infelizmente, a gente tem que engolir esse preço aí e vai ter que aceitar, porque tem como o amazonense viver sem vinagrete, sem limão no peixe, sem temperar o frango com limão? Não tem, né? Agora, olha só, gente, a gente tá recebendo aqui nos nossos estúdios o presidente da ADS. Tudo bem com o senhor, seu Miberval? Tudo bem. Jucá, e ele, olha só, a Agência de Desenvolvimento Sustentável do Amazonas, a ADS, amanhã vai acontecer uma feira, havia uma feira de produtos dos nossos agricultores aí do nosso interior, no SIGS. Ela foi desativada e agora ela mudou de local e a gente vai conversar agora sobre isso. Como é que está acontecendo agora essa feira? A feira, a primeira versão, ela acontece amanhã no ASA, Associação dos Agentes do Amazonas. Fica ali quase em frente o DB, Ministério Público. É uma área muito boa, maior do que a do SIGS. No SIGS nós trabalhávamos com barracas e lá nós fizemos uma estrutura, cobrimos uma quadra em parceria com o Exército Brasileiro. E a feira que acontecia quinzenalmente no SIGS passa agora para o ASA com a primeira versão amanhã. Agora vai continuar sendo a cada 15 dias. A cada 15 dias. Né? É. E foram R$400 mil que foram investidos para poder a gente receber agora aí essa feira em um outro endereço e tem outros pontos pela cidade também. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esses outros locais, porque às vezes a Estrada da Ponta Negra, que é onde está agora, era no São Jorge, lá no SIGS, e agora está na Estrada da Ponta Negra. Pode ser um acesso meio difícil, mas tem outros pontos também, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Tem, mas o acesso não é tão difícil, não, até porque no SIGS já existe uma tradição. Nós passamos quase 7 anos com a feira no SIGS. Foi a primeira feira com gestão da ADS. Mas lá tem um amplo estacionamento, o Estado fez um investimento de R$400 mil, cobriu uma quadra de esporte, deu uma revitalizada nessa área, fizemos um amplo estacionamento e lá nós vamos acomodar 125 a 130 produtores, certo? E além disso, além dessa feira do ASA, que era do SIGS, certo? Nós temos feiras no Petrópolis, nós temos feira no Caçan, Polícia Militar, Cidade Nova. Ele falou, você acabou de falar da feira do Caçan. A gente tem algumas imagens aí, por favor, diretor, coloque aí, por favor, algumas imagens da feira do Caçan, que é importante que as pessoas saibam que não é simplesmente chegar lá e se estabelece e sai vendendo, não. Tem toda uma organização, todo um preparo, a feira é higiênica, ou seja, o pessoal chega lá e tem conforto de ir para a feira, né, seu Biderval? O consumidor tem um conforto, tem a tranquilidade de saber que está comprando um produto fresco, um produto com qualidade e com menor preço, porque é o produtor. É o produtor que está lá expondo, que está vendendo o seu produto. Estamos eliminando aí, nesta cadeia, o atravessador. Né? Então, as nossas feiras realmente têm que ter um cadastro antes, eles são selecionados, os vendedores, os produtores. Então, cada feira dessa tem um cadastro, tem um ritual a ser seguido. Por exemplo, a feira do ASA de amanhã são todos aqueles que vendiam no SIGS. Então, eu até aproveito a oportunidade para agradecer o comando do SIGS, que por quase 7 anos nos permitiu vender esses produtos lá, mas que por ter crescido muito o número de pessoas, número de clientes da feira, aí tem um problema de um material bélico do Exército, começou a correr risco isso aí, ser uma ameaça. Então, nós fizemos uma parceria com a ASA, com o presidente Sargento Helder, nos cedeu o espaço, nós fizemos toda essa infraestrutura para dar maior conforto, tranquilidade e um produto de qualidade para o produto, para o consumidor final. No primeiro momento vai ficar lá por tempo indeterminado. Por tempo indeterminado. Como era no SIGS. Como era no SIGS. Porque no SIGS era por tempo determinado. Tinha um calendário lá, quem passava ali pela Estrada do São Jorge, via que tinha um calendário dizendo quais eram os dias da feira e tudo direitinho. Agora, aquele calendário continua agora dizendo os dias da feira do ASA. Agora lá no ASA. No agora, quando eu falei sobre o acesso, não tanto o acesso de quem mora ali pela região norte, né? Mas acesso de quem mora na região sul, na zona leste, essas pessoas que moram em outras zonas da cidade, quais são as opções que elas têm? Hoje nós temos feira no Caçan, temos feira na Cidade Nova, temos feira no quartel da Polícia Militar em Petrópolis, né? Tínhamos a do SIGS, agora está no ASA, né? Então quase que todos os pontos da cidade nós estamos com uma feira atendendo a esta população. Essa região aqui, da região norte, nós temos um grande contingente habitacional.
sei lá, o conjunto Ayapuá, o conjunto Pazé, a Débora, Dom Pedro, Quícia, né, que tradicionalmente já faziam suas compras na Feira dos Cigs, agora passam para o Asa. Agora, essas datas que são quinzenais e nas outras também? As datas são a mesma, é a mesma data das outras feiras? Não, não. Elas intercalam, Elas findam sendo semanais. Sim, tá? Mas aí porque são diversas local, feiras, né? Intercalam o local. Certo? E agora, isso é extremamente importante. Além da gente conseguir os produtos ali fresquinhos, os preços são bem atrativos, né? Bem atrativos, mas bem atrativos mesmo. Além da vantagem de ser, como você falou, de ser fresquinhos, que estão vendo o produtor é quem está trazendo o produto para a feira, tem esse, a grande vantagem não do tem preço. O atravessador, não, né? Tem o atravessador no meio. Não tem o atravessador. Limão lá está barato, então. Olha, o limão está mais barato do que a gente vendo hoje, acabou de noticiar Eu estava vendo no noticiário nacional, o limão azedou o preço em todo o Brasil. Todo Manaus não podia ter exceção da regra, certo? É o problema de água. Limão é uma cultura assim, um pouco tanto quanto complicada, mas o nosso caboclo é persistente e produz muito limão. E está lá na labuta. E está lá na labuta diariamente. Né? Agora, você que tem interesse aí de comparecer a essas feiras aí, você encontra limão, laticínios, carne, frango, tapioca. A gente viu lá na Feira do Caçanca, a gente viu lá que vende tapioca também, queijo coalho, mel. Tudo isso a gente consegue lá na feira que está aí sempre semanalmente. Agora a gente tem uma telespectadora que está ligando aqui na linha do programa da comunidade, quer saber onde é que fica a feira na Cidade Nova. Na Cidade Nova fica numa escola, tem uma tenda de uma igreja evangélica do lado direito, eu esqueço agora o nome da escola, mas logo depois dessa tenda, logo após a entrada do Manoa, do lado direito, uma escola estadual, lá está. Esta é a única feira semanal. Toda semana tem. Toda lá semana na Cidade Nova. Toda semana. Tem algum telefone para contato, senhor Miguel Raval? Da feira? Não, nós não temos. Algum telefone que possa fornecer? Tem da ADS 4009-8467 ou 4009-8469. Então, olha só, o telefone da Associação aí de Desenvolvimento Sustentável do Amazonas, da ADS, é 4009-8467. 4009-8467, qual é o outro? 4009-8469. 4009-8469. Tá dado o recado aí às donas de casa de plantão aí, que querem fazer a compra aí da semana, deixar os alimentos fresquinhos e por um preço bem em conta. Tem agora a opção, a Feira dos Cigs foi mudada agora lá pro Asa, e você aí de casa não pode dormir no... Tá dado o recado, né, seu Merval? Tá dado o recado. Eu só queria aproveitar a oportunidade e dizer que também sobre a gestão da ADS, Agência de Desenvolvimento Sustentável, nós temos uma central de abastecimento da agricultura familiar aqui no Iranduba, atravessando a ponte no quilômetro 2, um galpão enorme, uma estrutura espetacular. Também lá, o produtor está expondo e vendendo seus produtos. E principalmente, lá é todo dia, semanalmente? Todo dia, todos os dias. Esse é todo dia. São aqueles produtores, principalmente do Iranduba, Mandacapuru e aquelas comunidades adjacentes desses municípios. Novo Airão, eles estão lá vendendo seus produtos também. Ok. Muito obrigada, viu, seu Merval? De nada, obrigado você também. Agora, você que está aí comigo aí, vambora lá, gente, que a gente vai lá com Tatiana Sobreira no Santa Inês, que vai trazer pra gente a denúncia da comunidade. Lá tá faltando tudo, não tem infraestrutura, não tem água, não tem luz. É um problema. Tatiana Sobreira, é com você. É isso mesmo, Márcia. Não somente esses problemas, mas... Aí o sinal da Tatiana Sobreira, são 11 horas e 14 minutos, estamos ao vivo e ela está lá no Santa Inês. Será que faltou luz? Será que faltou luz agora lá, diretor? Você que está aí do outro lado pode ligar para a gente, 3307-3951 e 3307-3952. Saiba que os telefones da comunidade estão conectados, ligados com você. Então não precisa ter medo, não. Liga pra gente, conversa com a gente, porque aqui a gente está para fazer a sua denúncia também. O programa da comunidade está aqui para fazer a sua denúncia. E o nosso WhatsApp também está ligadinho, está online o tempo todo. 98177-2096. A gente vai tentar restabelecer contato com a Tatiana Sobreira, que está lá no Santo Inês, onde os moradores do bairro reclamam da falta de infraestrutura, não tem saneamento, não tem esgoto, não tem fornecimento de água regular
e o fornecimento de energia também deixa a desejar. Daqui a pouquinho a gente volta com ela ao vivo, que está lá no Santa Inês. São 11 horas e 15 minutos. Enquanto isso, você liga pra gente, liga pros nossos telefones, a gente vai rapidinho, bem ali, beber uma aguinha, bem ali, e já já a gente tá de volta. Não saia daí.